Thank you.
Eu me chamo Paulo Cacique e essa música é de minha autoria, que eu acabei de tocar. Ela se chama É Possível, o nome dessa música, ok? Então vamos de mais música. Essa música que eu vou acabar de tocar agora, que eu vou tocar agora para vocês, ela se chama Pérola Negra. Thank you.
É isso aí. Essa música que eu vou tocar agora, ela se chama O Vento. Lembrando que todas essas músicas são composições instrumentais, né, de minha autoria. Eu fico muito feliz de estar mostrando para todos vocês do Brasil e do mundo, ok? O Vento. Thank you.
Thank you.
coração, e essa música ela vai estar em breve em todas as plataformas, né, digitais. Eu agradeço ao governo do estado do Maranhão e todos os amigos, né, seguidores. Siga a gente no canal no YouTube, Zaida Moraes, Paulo Cacique. Valeu? Beijo no coração. Vou finalizar com essa composição. Se chama Inspiração.